Todos os jogos morrem tipo com. Todos os jogos começam a morrer quando lá começa a haver tipo friendlies, tipo servos friendly, juro. Tipo, Team Fortress, quer dizer, Team Fortress está vivo, mas pronto, há bué de servos friendly, há bué de gente friendly. Overwatch também há gente friendly, poucas, mas há. Agora pronto, agora estamos a trazer isso para Star Wars. Olha para tu correr, dá voltas, caralho. Puta, mano! É o Usain Bolt, mano! Mas o mano, o nem sequer é jamaicano. Tipo, está bem que é preto, mas não é jamaicano, foda-se. Oh, não, não sou. Não, não sou. Não, calma, não começou nada. É só neutro. Caralho. Oh! Queres morrer, caralho? Foda-se a amizade, caguei nisso. Bem, agora ficamos todos aqui no. Preto a correr. Engraçado. Aí o desenvolvo. Por que ele corre assim? O gajo deve ter sensibilidade bem alta e tipo, deve estar tipo a andar de. Ok. Somos todos amigos. Yeah, tipo amigos, problemas de família, caralho. cara. Caralho, sabia. Os gajos do Dark Side estão a lançar, fazer amizades do lado da luz. Dá-se a merda. Estou morto. A cena é que tipo, nós temos um bué despreocupados porque nós fomos ganhar. Porque alguma cena tipo, ativamos tryhard de molde e matamos os gajos. Nós temos um lando que corre mais rápido do que toda a gente neste jogo, por isso é. Quer dizer, agora temos uma Leia, mas foram. Não é assim o padrão. Vamos, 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 andale, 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 andale. Estou morto. Ok, vou trocar o personagem. Anakin, bora. Ai, fogo, guardem alguém para mim, pô. Só falta 3 vidas. Será que eu ainda curti bem jogar Anakin? Menos qualidade 10 mingas lá, a habilidade 10 mingas lá na mão. Eu uso, caralho. Olha o gajo a correr, mano. Foda-se. São os gajos de bosta. Não é, coitados? Não vai só matá-lo então? Não matem o Vader não está a fazer nada. Está só a suicidar. O Vader vai suicidar. Não deixas. Ele não pode, ele não pode. Curto agora o Vader, é tipo o melhor gajo da equipa deles e mata-nos a todos, tipo. Anda cá, caralho! Para trás, caralho! Não o deixes! Não o deixes! Não o deixes, caralho! Não, tu não vais suicidar, tu não te vais suicidar! Está morto, morto! Não, mano! Não faças isso, não, caralho! Eu não. Vamos morrer os dois! Anakin e o Anakin morreram os dois! Bem, easy win! Nem há. Se nem há algo discutido, caralho! Aquele gajo matou-se a 70 anos! Está a grifar o mundo de jogo. Como é que isto. Ok, pronto, é como conhecido. Eu fiquei em quinto, foda. Estava esperto de ficar. Não carregues quadrado. Não carrega quadrado? Carrega quadrado. Ok. What the fuck? Não é que ele ia fazer. Ia para uma desmaking na mesma perspectiva, foda-se. Não, vai sempre. Oh puta. Piura. Diz-me que agora é a versão decente da Death Star. Como assim? Só um mapa. Mas agora qual é que é a Death Star? É a primeira ou é a segunda? É a segunda. Tá bem. Então olha, chupa o meu pênis. É assim, quem foi o cabrão? Quem foi o filho da puta que me roubou o caralho do Anakin? Não sei, cara. John Boyega. O John Boyega. Quais são as habilidades dele mesmo? Já nem me lembro. Viu aquilo? Bem, pode.
Em bot, Dá Deadeye, armadura a toda a gente. Big E Deal, saca da Undercover. pistola e coco é rápido. Ok. E vê os gajos pelas paredes. São que horas mesmo? 4 da tarde da manhã. 4:30 da manhã. Ok. Em janeiro. Eu vi já eu tive a ver memes tugas hoje. Epá, eu à espera de dia 2 de janeiro para ir para a academia. Todo gordão, um gajo todo gordão e o caralho. Aí, Tipo para ir para a academia, para ir para o ginásio. Do caralho, era um gajo todo gordão. Eu e os meus amigos, passei de final de ano, ganda bobadeira, mano, ganda bobadeira. Juro, mano, eu adoro isto. Pá, pá. Se mais um dia nós temos que apanhar a ganda bobadeira, mano. Foda-se. Como é que eu tenho um. Falta um gajo, caralho. olha isso. Olha. Tu que é que queres falar sobre o quê neste tempo enquanto falta um gajo? Tema de conversa interessante. Gostei. Tu gostas? Tive a dar hoje nas notícias, ou é aquela notícia, lembras-te do gajo? Do Qual gajo, deles? do professor que bateu com a cabeça do aluno na mesa. Estava a dar nas notícias hoje. Outra vez? Estava a dar nas Tipo, nos notícias. eventos de 2019? Yeah, acho que sim. Nas noites de 2019, professor pega na cabeça do único e esmaga contra o mesmo. Ah, tu gravaste. Ah, tu gastas. Ah, tu gastas o telemóvelzinho. Pá! Juro. Ainda bom se foi no colégio. Foi Tem num que ver, colégio. meu. Foi ali em Alvalade, que era um colégio onde o meu irmão andava. Foda-se o pai, caralho. Ei, mano, fogo, quem me dera. Tinhas que ir-te, mas foda-se. Estás aí nesse. Estiveste naquele colégio, caralho, foda-se. Tens que ir para aquele. Naquele que vale a Olha, pena, já foda-se. viste, meu, foda-se. No meu antigo colégio, um setor hoje em dia, tipo. Esmagou a cabeça do meu mundo contra a mesa. Tipo, imagina os putos, tipo, a irem. Tipo, os putos, tipo, dessa turma, tipo, a irem para casa. Nada mais, mas tipo, esmagou a cabeça, tipo, do meu melhor amigo contra a E a puta da piada mesa. os habitou-se. É, por tipo, um puto novo entra na sala, tipo, meu puto, estás fodido, e ele, o quê? Vai sofrer a iniciação, já? O gajo chega lá, tipo, chega lá o professor, pega na cabeça dele, tipo, batizado, só que em vez de, tipo, pôr na água, é tipo, 3 vezes contra a mesa, tipo, pum, pum, pum. Depois, tipo, São um putos puto, desumanos, estes salvos. tipo, achatados, com a cabeça para dentro. Tipo, todo fodido. Depois o professor vira o miúdo ao contrário, em vez de ser com a parte da frente da cara, com a parte de trás, que é para fazer a cabeça do miúdo um frisbee. Aí Ai. tipo lá com Mas não volta o setor que fez isso, já pode ter sido o setor do meu irmão. Ai que nojo, este gajo está a fazer, está a andar devagarinho, a armar sem bom, andando na Kino. Só porque tem skin já no nosso Skywalker, o gajo está tipo a andar devagarinho. Tipo, tum, tururum, tururum. Isto é tipo tão cena de fora, vejo bué da gente de fora andando a fazer isso. Eu também faço às vezes. E há para ser épico, o pior de batalha épica. Vai morrer lá pessoal, ok, esta merda. Como é que eu joguei? Quer dizer, já joguei de fim, mas já nem lembro quando se joga desta merda. Foda-se! Que é que mandou mudar para o caralho? Eu acho que podia haver uma cena que era tipo introduções, tipo cenas de introdução para os heróis, não achas? Como assim, what the fuck? Bem, entrada deles. Ah, sim. Porque os Tipo, pedidos
no jogo passado, nem lembro como é que era no jogo passado. Eu estava tipo, no início. Tipo, no início do jogo, tipo, é sempre as mesmas animações. Poram, tipo, meio cosméticos, tipo, animações, tipo, de entrada, tipo, diferentes. Yeah, tipo, o Grievous a aparecer, tipo, com os quatro braços, tipo, a girar as cenas. Com a aparecerem aranhas. O Darth Maul, tipo, a reconstruir-se, o caralho, tipo, das pernas e o caralho. Basicamente, intros de Mortal Kombat. Yeah. O Darth Vader diz NOOOOOO! Que grande! Virou uma merda essa merda. Yeah. Yeah, podiam pôr uma fala do Darth Vader a dizer isso, essa fala, cara. Aí fica na burra agora, por favor. É que merda, este gajo é. Oh, estou a nível 7! Subi agora! Bem! Bora, preto, zoom, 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 zoom. Liga nas times, foda. Este mapa não é reciclado do primeiro jogo. Não tenho certeza. Este não, ok. Não é que eu tipo, tenha sido tipo, tão familiar. Quer dizer, deve ser porque já joguei aqui tantas vezes, mas. Pois já nem ensinou de mim. Foda-se, tu viste? Tu viste, caralho? O que é que aconteceu? Eu tipo sem querer cliquei R1. E pensava que estava a jogar Darenquino, eu pensei que fosse estar tipo a patada para quebrar a defesa, não deu 10. Onde é que ainda não estamos todos em turno? Foda-se, estamos todos. Pronto, comecei agora, a paz mundial foi adquirida por um suicídio. Aí olha ali o droidezinho da Phasma, caralho. Pronto, estou stunado. Estou stunado e tenho o cara atrás de mim. E o droid. Foda-se. Eu vou destruir aquele droid, caralho. O droid matou-me, caralho. First Order Sentry droid matou-me. Matou-me. E yeah, matou-me. Com ele. Oh, foda-se, sabe-me do caralho. Eu só estava ali a ver o Darth Maul tipo no cantinho. Eu hesito, caralho. Ai, aranha da pizza. Estive a jogar os Rush of Blood. Ui, amizades. É o mesmo gajo lá por causa, acho eu. Deixa-me ver. Ah, não. Quer dizer, yeah, o mesmo gajo do jogo anterior, mas não é o mesmo Darth Vader. Lembras quando Darth Maul não se conseguia defender? Ai já. Nós éramos amigos. Yeah. Ai, eu não conseguia empurrar o gajo lá para baixo. Pode se fazer isso, né? Precisamos andar. Tu queres. Tá, tudo bem, nós dois. Anda cá, caralho, anda cá, tu gostas. Anda cá, foda-se. Bam, se consegui. Hashtag YOLO. Bom, era isso, vamos fora, bro. Ah, filho da puta. Ah, foda-se, não consigo fazer o double dash do Unsol, caralho. Filho da puta! Meu Deus!
dos nossos vídeos é que tipo, nós. Tipo, a maior parte das vezes nós tipo, estamos só tipo, a curtir. Estamos só tipo, na nossa, tipo, a jogar o jogo. E depois tipo, nós vimos que alguma cena bacana aconteceu e tu fazes clique. Eu costumo ser sempre assim. Ou tipo, eu também faço clipe, ou às vezes eu começo a gravar. Tipo, há bocado, neste clipe nós estávamos a fazer há bocado que eu te disse. Eu como tinha começado a gravar, só que não tinha dito nada, só depois disse no final de. Depois que filaste só. Oi, puto, isso estraga logo assim. Não, é especial. Até ao final do vídeo. Agora já não é. Mas também. The fuck, vivas do jogo? Olha a mim, eu também, olha o que fiz. Nós a ganhar o caralho, foda-se. Ai, aos créditos, caralho. Aquele streak, caralho. Aquele streak de. Aquele streak de 80 e tal gajos. Bem, ao menos eu tenho. Ao menos tenho os vídeos. Ao menos tenho vídeo, prova. Tristeza do caralho. Ai, isto é o dia mais triste da minha vida depois de 11 de setembro de 2001. Queres fazer um Heróis vs Vilões Hero Starfighters? Ai, caramba. Bom. Mas agora, mano, são 4 da manhã. Ai, mano, 4 da manhã. Ah, nem são 4 da manhã. São 4 e 18, cara. São 4 e 18, nem são 4 da manhã, mas foda. Oh, wait! Ok, é. Isto é digno de ser gravado. Isto é o melhor personagem do jogo. Literalmente. Protect our ATM-6 from resistance ambushes. Ai, quebrou-se! Foda-se! Ai, destruíram o AT-AT e eu fodi-me juntamente com ele. Destruíram? Não, não destruíram, mas tipo, deram um boi de dano e eu lixei.